Fala galera, começando mais vídeo pra vocês diretamente do Japão. Já deixa o dedo nesse like, se inscreve aí se não for inscrito, comenta que é muito importante e vem com nós. Bom galera, o vídeo de hoje é o seguinte: vou dar um presente pro meu cunhado, Monicão. Na verdade, dois presentes. Só que um ele já sabe que eu falei pra ele que eu ia comprar um negócio pra ele, entendeu? Só que o outro ele nem imagina, ele nem sonha que ele vai ganhar, né? Mas eu sei que ele vai gostar porque é um bagulho que ele tá querendo, tá precisando, entendeu? Então, assistam o vídeo até o final para vocês descobrirem qual foi esse presente que eu dei pro meu cunhado Manicão, beleza? Vai pro vídeo que vocês vão ver o que que é. Bora lá então, né? A caixa é grande, mas ainda bem que é leve. Tá ligado, né, meu parceiro? Vem lá. Aqui minha cara aqui, Luan. Aí, cunhado, olha o que nós passa aqui, ó. Olha a escadaria que eu vou ter que subir pra agradar o cunhado. Pensando que é fácil, sorte que eu sou braçudão. Não, fica mais de longe. Galera, ontem os caras do estacionamento me ligaram, pediram pra eu tirar o caiaque que tava aqui. Eles vão arrumar aqui alguma coisa no estacionamento. Aí eles falaram, ó, bota o caiaque pra cima ou tira de lá. Aí eu botei aqui na Prado. Não sei o que eles vão fazer aí não. Vou esperar pra ver. Não, ó. Agora eu vou mexer o carro aqui pra frente, pra poder deitar os bancos. Depois e tal. Rapaz, será que vai caber, velho, a largura? Acho que não dá, né? Rapaz, aí, ó. Não é que deu? Já era. Agora é só entregar a encomenda. Meu cameraman é embaçado. Vou deixar aqui mesmo. Galera, cheguei aqui na casa do parente, entendeu? Parente demorou pra chegar, mas chegou. O pessoal fala que cunhado sabe, é parente, uma dela. Se cunhado fosse bom, não começava com o cu. E é o seguinte, como prometido, né, Monicão? Promessa, ai, promessa ai. É dívida. Olha o presente aqui, ó. Caramba. Bombinha de água Nutella. Onde você vai pôr ela? Mostra pra galera o galãozão que você tem ali. Eu já fiz uma gambiarra aqui ontem, já. Já fez? Já não tinha o que fazer ontem aqui. Vamos ver o que você fez aí. Tem até um pedaço de pau aí, vai bater nos outros, se brigar na rua? Se arrumar confusão. Olha o que eu fiz ontem aqui, ó. Ah, você adaptou, vai ficar direto aí agora? Não, ele sai com essa tampa, ah, né? Ah, você parafusou aqui a bombinha de água? Ele sai com essa tampa aí. Aí eu puxei. Olha, isso aqui. Isso aqui já tinha no seu carro? Essa entrada aqui tinha, já. Né? Olha, que top. E aí? E agora liga aqui. Ah, diretão já era. Já tá funcionando. Dá pra deixar lá na frente, lá na hora de lavar o pé. Nutella demais, velho. Como é que pode? É muita Nutelice. Já tem espaço, né, Rodela? E aí você bota a bombinha aí, né? Só que assim, eu dou o produto, mas não dou a pilha. É duas pilhas grandes, se eu não me engano. Ó, ó a braba, ó a braba. É só enfim cair dentro aí. Será que vai caber esse buraquinho aí? Ah, não vai dar esquema, hein? Ah, deu? Deu, né, pô? Ah, mas o bracinho, pô. Ih, não deu esquema, não. Vou ter que trocar o galão. Ah, mas aí, vai ter que ficar virando, né?
O galão, porque ele tem esse negócio aqui, né, velho? Lá embaixo a rosca. Ah, isso. Ah, Nutelou, hein? Nutelou. Ué, por falta de bomba d'água, agora você tem duas. Tem duas. Puta merda. Ajeitou, hein? Aí, é duas grandes mesmo. Não sei se eu tenho aí em casa. Acho que... Ei, o Vandinho disse que tá, se arrumar o dele até domingo, quer ir pro barro, mas... É amanhã já. É amanhã então, né? Talvez amanhã não vai dar pra eu ir, nem domingo. Talvez tô vendo um corre aí pra fazer. Tem... Eu ouvi no comentário lá, o pessoal falou de sal da noite em Gamagoi. Ah, é? Ó. Tô vendo outra fita aí. Tô vendo outra fita pra ir. Depois eu falo pro senhor off, que é coisa que não pode ser dita. Ô, Monicão, faz o seguinte, filma aqui pra mim. Eu vou pegar um bagulho que eu trouxe aqui pra você. Vamos ver. Olha! Peguei um bagulho, né? É um presente só que eu ia dar, mas é como você é um cara muito bom. Aí sim, aí eu gostei. Eu mandei pintar um quadro meu. Porra, Rodel, um quadro seu? Na parede. Ué! Mano, tá valendo! Que caralho! Eita, nós, que esse quadro é grande! Desse tamanho aqui! Você achou do quadro? Olha lá pra você ver o tamanho do quadro, do Rodela. Será que vai comer na sua parede? Tem que ir na TV, né? É nada que é aquele negócio lá. Ah, é o quadro do Rodela. Você não queria minha foto pra sempre na sua casa? É aquele negócio. Sorte que é leve, o cara pinta bem. Ele pinta como eu pinto. E aí? O que você acha que é? Você... Eu não sou bobo. Eu não sei o que que é. O que que é, será? Não sei, vamos abrir então. Vamos abre abrir. Aí pra galera ver. Daquele vou... jeito, né? É. É assim, eu tava achando assim, meio carequinha aqui, né, pai? Tava meio careca. Não tá careca seu carro? Tá faltando alguma coisa lá. Será que tá carequinha? Tá não? Olha o tamanho da encomenda, velho. Cunhado bom, hein, pai? Hã? Aí eu dou valor, né? Aí eu dou valor. Hã? Cunhado bom demais. Esse quadro aqui vai ficar bonito na parede. Esse quadro aí ficou top, hein, velho? Aí, ó. Vamos ver, vou te ajudar aqui, ó. Aí, ó. Olha, velho. O que que é o bagulho? Puxa ele pra cima da caixa aí, Monicão. Filma aqui, mulher. Vou ajudar ele aqui a trabalhar, que ele não sabe. Hã? Aí galera, bagageiro de teto igual o meu pro Jimmy, do Monicão, dei de presente porque eu tava achando meio careca o carro dele ali, tá ligado? Agora vai ficar cabeludo, hein? Igual eu quando vou aparecer no seu vídeo sem cortar o cabelo. Isso aqui é bom pra várias coisas, carregar um negócio em cima, apoiar a mão. É, apoiar a mão faz diferença. É tipo assim, quando você vai subir a trilha aqui, né, mulher? Filma aqui, ó. Você segura nem aqui, ó, você segura aqui e sobe no carro. Não tinha. Não tinha, pior. Agora vai ter. Aonde foi esse amigo? Uma vez que eu fiz isso, saiu, quase voei pra trás, quebrou tudo na minha mão. Caramba. Certinho, por ela. Olha, velho, que bonitão. Paguei, tava na promoção. 4 mil mais barato que o meu quando eu comprei. Sério? É. Mas lá, 4 mil merece, né, pai? Tá filmando aí, vento? Tá vermelhinho? Sim, senhora. Quanto tempo vai instalar? Mas vai instalar já agora. Só tirar aqueles parafusos velhos dali, ó. E botar esse aqui pra... botar esse... a carinha dele, ó. Aí vai ficar cabeludo. Vai, pô. Aqui é a borrachinha pra não riscar o carro, né?
Ah, não pode riscar mesmo não, Rodel. Tá bom? Mano do céu. Não pode riscar mesmo não. Olha o carro do homem, como é que tá riscado já da trilha. Mas esse aqui, assim, não tem dó. Ó, assim que é top, ó. Riscou até a lanterna, ó. Top demais, velho. Galera, nós vamos instalar o trem aqui, daqui a pouco nós voltamos. A Tá doido, agora é só colocar os parafusos. Hã? É outro carro, hein, Monicão? Ia. É só apertar sua rosca, Monicão. Já vai. Caralho, agora dá. O dia que você for acampar, agora não dá pra ir só com o Jimmy. Não é não? Comprar as caixas? Olha a traseira, que top, velho, que ficou. Monicão, eu acho que ele te deu um presente bem cheio, né? Que eu tenho que gastar agora. Não, é, caixa é baratinho, hein? 2 contos. Rapaz, ficou top, mano. Você quer ver mais top? Um estribão aí, ó, lá embaixo, ó. O estribo aqui, ó. Aí fechar você, tem. Porque já tem um para-choque da frente bruto, né? E olha, tem 70. Ah, aí falta também um LED aqui, né? De 10 contos. Nunca acaba, galera. Nunca acaba. Sempre falta alguma coisa. E aí, parafuso o trem aí. E aí, já era. Aí, ó. Ah, o zóio chega que tá brilhando, hein, Monicão? Ah, valeu. Isso. Por essa você não esperava, hein? Tá meio penteado. Eita, ali em cima. Caraca, velho. Tá pronto. Boicando ali em cima, é, parafusado, apertado. Agora é o seguinte, faz o teste aí, ó. O teste é bom pra você. Última vez, Odela. Ah, o que acontece? Isso aqui, galera, além de levar bagagem, serve pra quê? Você tá lá no barro lá, você, né, você não quer pisar num barro que tem ali. É o barro. Entendeu? É o barro. Aí o que você faz? Você pendura lá, né, Monicão? Aqui, né? Aí, ó, sobe na roda. Última vez que eu fiz isso, eu tá vendo, ó? Aí você entra dentro do carro, segura lá em cima. Top demais. Rapaz do céu. Olha, velho. Essa... Cara, cara, não tá nem cabendo na imagem aqui. Esse é top, hein, velho? Esse aí é brabo. Hã? Pega ele no colo. Não, que pega Nicola. O Monicão não tem dó, não. Ele pisa no vidro, no capô. Ele pisa. Eu gosto assim, ó, que não é Nutella. Não é Nutella. Tá ligado. Tá ligado, velho. Agora é só esperar a próxima trilha. Amanhã, né? Amanhã. E lá deve estar uma lamaceira violenta com essa chuvaiada. Ó o tempo, galera, o jeito que tá, ó. Meio nuviado, ó. Ó, chuva a semana toda, ó. Rapaz do céu, tá brabo. Olha lá, olha lá. O tempo tá feio. Agora só falta a pilha. Mas é a pilha pra aguinha lá, né? Mas é isso aí, Monicão. Aí fez o nome, hein? Fiz o nome. Vamos fazer a thumb então. Segura a caixa em pé aí pra nós tirar a thumb. É, então, mas aí, nós tira a thumb assim depois, né? Vamos ver se dá uma thumb daqui. Fica do ladinho da caixa. Que aí, tá vendo, galera? Você tem que trabalhar. O cara que faz vídeo, ele pensa em tudo. Ele pensa no que gravar, pensa no título, pensa na foto de capa chamativa, que chama thumbnail. Aí, essa é a thumbnail. Fica de ladinho, acho que é melhor. De ladinho, Monicão. É, do lado da caixa. Vamos ver. É, aí, ó. Aí dá uma tambona, hein? Dá tambona. A luz, então vai de novo, aí. Vai pegar o carro lá, pô. Não, mas é... Pera aí, deixa eu enquadrar aqui que agora eu tô tendo que fazer diferente. Aí, ó, tá bom. Talvez use essa, não use outra. E é isso, galera. Aí ficou bonito, hein? Esse foi o vídeo de hoje, né? Que nós trabalha assim, nós dá, mas nós grava. Que aí, nós não é vale besta. O like, hein? Vale o like, hein? Gostou, Monicão? Lógico. É, quem não gosta, né, quem pai? Quem não gosta, né? É uma carinha de... Quem não gosta? Top demais, hein? Aí, ó. Agora, né? Agora pra subir ficou mais violento agora, ficou, pra subir nos barrancos. Ficou bom, ficou bom. E outra, protege até dos galhos que vem por cima, né? Aí, a gaiada de cima já bate aqui, ó. Não, já esparrama, gosta, né? Não, gosta não? Cara, é, o gás em cima é perigoso, né? É perigoso. Triste, tá ligado? Ninguém gosta de gaiada em cima, né? Mas um amigo do amigo meu que fica triste, né? É, gaiada em cima é meio perigoso mesmo, entendeu?
também não quero isso aí não. E se eu descobrir, eu mato. É que eu não... eu prefiro não descobrir, porque se eu descobrir, dá zebra. Mas é isso, galera. O vídeo de hoje foi esse. Espero que tenha gostado. Deixa o like antes. Caramba, aqui a luz tá, aqui a luz tá nervosa, hein? A luzona do Monicão. A gente vai ficando por aqui. Até um próximo vídeo, qualquer momento. E é isso. Não, Monicão? É nóis. É nóis. Tamo junto. Aí, ó. Agora é só quem quiser dar um estribo. Quem quiser dar o estribo aí também. Quem quiser dar o estribo. Quem quiser dar o estribo pra ele pôr aqui, ó. Estamos aceitando doação. É, passa aí que ele dá. Olha a Mercedona do vizinho, caramba. O vizinho tá com Mercedona, hein? Ganhou na Mega Sena. Que fita, meus truta. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto e falou.